Sì, io ma te do, è fastidio, ma te do, te un talc. Ma cosa gli? Non si vede. Forse il cuore mi brutto. No, si più a 5, può passare pure a 5. Non si intrega la pscera. É a segunda que está acusando para a gemersão. O Ricardo pegou no de trás, para pôr para cima e eu para ali para o outro lado. O dono vai entrar, pronto. A senhora que escolheu a dimensão. Já não é a primeira vez. Não é, querido. Mas já tem dois portos. Ai, eu devo estar fazendo. Deixa eu ir lá. Mas vou buscar a picha, vem cá. Mas está dentro do vídeo. Vá, Simão! É meu, não posta pincel. Mas é muito difícil, não é uma coisa. Mas não sei, o papel ainda serve na mão.
a calabouche. Ah, tá bem, posso te chupar. Não, não, para casar. Ah, não, sou meu irmão. Está aqui. Ah, já é seguro. Isso não é normal. Não bebes mais nada. E disse agora, estou com cheio de brusa. Ah, sei, mas já vi a tua metade dessa. Melhor se me congelava. Isso é gelada. Isso é outra maluca que mamãe. Isso é para... que estava... óleo. Não, mas essa fica para o... por causa da salsa. Mas essa casa vai ter tudo bem. Vou-me dizer se onde já chegar à tua casa. Ah, faz-te ideia. Ai, tu ias, eu ias a Mercúrio. Tem mais as mulheres. Ou sabe? Ainda não tem só. Na casa com a filha. É. Sim, esqueci de estar ali a gastar gás, sim, se dá. De Deus. Só Deus. Antes das tripas vão-se espetar fora, é preciso tirar os bés. Pode ir a pisar não? E pede ir, bom. Se não partiu o vão com o Chico, não sinto nada que acabou de limpar, não, bom. É com o papelão sem de bosta. O papelão não, não há liguidade aqui para de bosta, vé. Chico, deixa abrir primeiro a cabeça e depois mete. Deixa abrir o grão, faz assim. Tá? 3, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, e macho Sérgio, onde é que está bem? Eu não vejo uma velha que se vê. Pois é? São velhos. Mas em criança não estava-se não é? Uma velha que ainda... Está bem, 52, 47. Vais fazer 47. Não, porque eu canto no dia 37. 47. És descobrir-te-me. Fala-me o dia. Dia 27. Então já não apanhas a cor, já és não sei o que és. Os dedos! Não vai para cima ou vai para baixo? Acho que ficamos aqui! Mais longe. É, volta ali! Não, está bom! Está bom! Não se mexe mal! O combo é teu mesmo! Deixa a minha tripa. Eu não estou te pegando da tripa, não sei. Eu estou agarrando ela agora. Tu tens que vir para aqui. Não dá.
corisca. Mas não me digas que te pego onde é que vamos ser. Eu não te pego onde é que vamos ser. É, a dragona. É, Bia, não precisamos saber que tinhas esses todos. A minha cunhada está a perguntar que eu sou morto uma para longe. É, está morto uma para longe. Mas que a Marcela diz que eu não sou morto uma para longe. Isso é que quero. Isso é bom, se isso não. Nós estamos a pensar quando pensava que o caio me tem dado. Mas como não dá certo. Muitas coisas estão. Está com tudo que é bem, tudo só bem. E sai mais conteúdo. Carneiro.
Estás imenso nervosa, querida. Sim, sim. Pensava que está a cozinha, não é? Ah, ele está imenso. Tem, mas... Tem duas. Só duas? Sim. O que é que não tens naquela? Não, não quero mesmo. E essa? Já está cozida e está quente? Já lá que eu já levava a panela. Funciona, um cozinho assim. Sei que existe a fartura. It's that time of year to visit the Azorian Restaurant and Bar in Gloucester. For 20 years, the Braga family has shared recipes and wines from their native Portugal to become one of the North Shore's most beloved restaurants. You'll feel right at home in the Azorian's cozy, authentic atmosphere. Enjoy traditional and original dishes like cataplanas and tapas, as well as the freshest seafood from America's oldest seaport. Sip from a long list of seasonal cocktails and cordials that'll keep you warm all winter long. From soups and sandwiches to pizzas and decadent desserts, the Azorian menu has something for everyone, with specials every day and night. Reserve the private function room for any holiday or special occasion. Gather with the whole family or sit at the bar to watch the big game. And before you leave, do a little grocery shopping at the Mercearia Portuguesa or buy a gift card for that special someone. Who's in the mood for Portuguese food? The Azorian, 133 Washington Street, Gloucester.